fazem esse site? consoledigital.com. Beleza, bem, meu nome é Gabriel. O vídeo de hoje vai estar mostrando para você alguns jogos para o MacBook Pro com o sistema operacional ou OS 10 Mountain Lion. Então, bora esquecer, vamos lá. Vamos lá então, vamos entrar aqui no Launchpad e vamos escolher o meu jogo. No caso aqui, vou mostrar primeiro o Air Surprise. Vamos lá. Para quem viu o review do... É um jogo bem bacana. Para quem viu o review do Mountain Lion, vai estar aparecendo ele lá. Aqui eu posso escolher o avião, eu criei vários aviões aqui, acho que eu tenho 3 aviões, se não me engano, criados. Tem esse aqui que é bem bacaninha, bem bonitinho até. Tem esse outro aqui que é o avião, né? E temos esse aqui que é o mais antiguinho, o Boco, mas eu acho que esse aqui é o mais... Esse aqui... não sei se é esse ou é esse. Ah, eu acho que é esse aqui. Esse aqui, se não me engano, esse aqui foi o que eu criei no iPad, se não estou enganado. Vou colocar aqui no modo multijogador online e vamos colocar aqui no modo combate. Vamos ver se a gente acha aqui. Acho que não tem nenhum que seja de combate aqui. Podem ver que ele carrega bem rápido, é um joguinho bem bacana aí, não pesa muito no seu computador. Não pesa nada, na verdade, isso aqui. Um dos jogos mais leves que tem pro computador deve ser esse, se não for esse. Claro que não é um CS da vida, né, que CS também é super... Opa, opa. Ih, me mataram aqui. Então, não tem aquele gráfico de Battlefield da vida, nada, mas é um gráficozinho bem bacana aí. Vamos pegar a altitude aqui. Tá bom, tá bom. Ah, acabou a partida, droga. Não, vamos começar uma outra partida aqui então. Vocês podem ver então que... morri uma vez aqui, não tem nenhum. Podem ver então que ele carrega bem rápido aqui os loading dele. Um joguinho bem bacana, tem pra iPad, tem pra iPhone também. Então é tudo... e eles são tudo interligados um com o outro, bem bacana isso. Aê! Vamos ver se eu acho agora um outro avião. Ali. Tá na mira. Opa. É difícil. É um joguinho aí que vale muito a pena. Não é muito caro nem nada. Eu particularmente gostei bastante. Achei que tem um gráfico bem bacana. É um jogo que não pesa no computador. É um jogo que não trava. Um joguinho bem bacana. Se tiver travando pra vocês, pra mim aqui não tá, mas se tiver travando é por causa desse programa que captura a tela, tá pessoal? Eu
programa, porque o jogo em si não trava nada. Pegar altitude. É, meu Deus, tô começando a ficar com raiva desses aviões já. Vamos lá. Se lascou. O joguinho é bem facinho de controlar, pessoal. Não tem grande dificuldade, não. Não tem dificuldade nenhuma para controlar. É tão fácil quanto controlar um... É tão fácil quanto controlar um carro aí num joguinho de GTA e tal. É bem facinho. É bem simples os comandos. Não tem nada de dificuldade. E... Cadê? O cenário do jogo é bem bacaninha e tal. Tem outras fases também, não é só essa, tá? Sumiu. Ah, ele saiu do jogo, que droga. Dá pra mudar a câmera também do jogo, ó. Dá pra você escolher uma... essa aqui de dentro, que é bem bacana, que o povo gosta bastante de jogar essa aqui geralmente no Battlefield, né? Bem bacana essa câmera aqui de dentro. E acabou meus mísseis. Lascou. Tem como pular de paraquedas também, se... você vê que não vai conseguir sobreviver nem nada. Deixa eu trocar essa câmera aqui que eu não estou acostumado a usar ela. Só dá pra focar aqui no meu inimigo. É, realmente é bem dificilzinho. É, vamos colocar um outro jogo aqui agora. Aqui também você vai evoluindo, como o Call of Duty também, você vai evoluindo aqui, bem parecido. Aqui, bem bacana. Tem que sair do jogo, opções, perfil, multijogador, desafio e jogar, que é o modo offline normal mesmo. Tem aqui também, a mostrar pra vocês, mostrar aqui. Batalha diária, deixa eu ver aqui mais, captura de bandeira e equipe. Vamos ver se tem equipes aqui, ó. Bem bacaninha também, você escolhe quanto tempo você quer jogar. Aqui você escolhe o número de uma dificuldade, o grau de dificuldade.
E aqui você escolhe também o cenário que você quer. Tem esse aqui. Esse aqui, não sei se é o mesmo, se tá no cenário. Deixa eu trocar a câmera aqui. Isso. Aqui é bem bacana, skin equipes. Aqui é o modo offline, então, tá? Vamos colocar aqui, então, num outro modo. Outro modo não, num outro jogo. Sair do jogo. Bem bacana aí. Vamos pular essas introduções iniciais, ó, pode ver que é bem bacana. O jogo não é assim também, tá, pessoal? Mas esse gráfico aí é melhor do que Gran Turismo, do que Forza, nem nada, mas é um joguinho bem bacana aí. E é legal que ele tem integração aí junto com os mobiles, né? Com o iPhone, com o iPad, o iPod Touch. Acho que só tem para os aplicativos, só tem para os celulares, para os... Só está disponível, se não estou enganado, para dispositivos da Apple, ok? Então, se você tem um Windows Phone ou qualquer um que tem Android aí, provavelmente não tem esse jogo, ok? E aqui é o meu carrinho, bem vagabundinho ainda, que eu não consegui dinheiro suficiente ainda pra comprar um carrinho melhor. Mas tá bom, esse aqui é o meu carro, pelo menos. Só pago e é meu. Então, vou colocar aqui no modo multiplayer também, online. Aqui tem vários, vamos... Opa! Nossa, já achou. É ruim que todo mundo tem um carro super. Todo mundo tem um carro super foda. Apesar que nessa partida aqui ninguém tem um carro tão foda. Olha lá, Camaro, aí também não tem como, né? Meu carrinho que não tem nada aqui, nem nada. Meu carrinho realmente é bem ruim comparado com os dos outros. Esse carrinho aqui é muito devagar, cara. Que isso? Aí, velho, acelera, vai, acelera. Esse carrinho aqui é muito porcaria. Meu Deus. Vai, acelera, filho, vai. Dá pra trocar a câmera também do jogo aqui. Tem várias câmeras aqui, bem bacanas. Essa daqui é aquela câmera que o povo geralmente gosta bastante, que é a câmera que você vê em terceira pessoa, né? Eu já gosto um pouquinho mais dessa daqui. Fica mais real. Esse jogo dá pra você também conectar um controle aí de videogame nele, então fica bem melhor pra jogar. Fica bem mais real aí. Provavelmente dá pra controlar, dá pra conectar um volante também, se dá pra conectar volante aí. Fica bem bacana pra jogar esse jogo. E tem um grau de realismo assim, até que grandinho até, não é aquele, meu Deus, que realismo. Mas é bacaninho o jogo. Ah, última volta. Esse carrinho meu não acelera. Esse carrinho não passa de 140 por hora. Tá louco. Aí. Só vai até 140 só. Meu carrinho, ele é a melhoria do Fusca, assim, por assim dizer, né? Não corre nada. Ó, o Camaro vai me passar aí, viu? Pra você conseguir dinheiro pra comprar mais carros aqui, nem Gran Turismo, assim, é só você ficar
correndo as corridas, fazendo a carreira, tudo assim, você vai conseguindo dinheiro para poder comprar novos carros. Bem bacaninha aqui. Vai, filho. O carrinho aqui é muito porcaria, meu Deus. Não pode ter carro mais porcaria que esse. Pior que esse aqui só foi um Fusca. E olha lá. Muito, muito porcaria esse carrinho, meu Deus. Eu sabia que ele era porcaria, mas eu não sabia que era tanto assim. Tá caminhando. Pessoal, mas acho que é isso mesmo que eu tinha pra mostrar pra vocês. O que foi o joguinho então do joguinho de avião, que eu nunca lembro o nome desse jogo, meu Deus do céu, como é que pode? Bem bacana aqui. Esse aqui é bem legal, esse Real Racing 2 aqui, eu recomendo pra vocês, vale bastante, vale muito a pena o jogo. E tem esse Super Macy aqui, que é um joguinho de avião bem bacana que eu mostrei pra vocês. Tem outros jogos também, mas eu já mostrei em outros vídeos. Tem aqui Counter Strike, Super Meat Boy, Lego Star Wars, Rouse, GTA San Andreas, Limbo, Angry Birds. Esse xadrez aqui veio junto com o computador, então não dá pra deletar. Ó. Não dá pra deletar ele. Tem também aqui. Tem aqui esse Frontline Command aqui, bem bacana também, um joguinho que eu já mostrei pra vocês também. Tem o do avião que eu mostrei pra vocês e do Real Racing, que foi o de hoje, assim mesmo. Foi esses dois jogos, ok? E é isso aí. E aí, pessoal, o vídeo de hoje vai terminando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Um grande abraço. Até o próximo vídeo comentado aqui no site consolesemgeral.com. Não se esqueça de me seguir também no Twitter, @consolesemgeral. E se gostou do vídeo, não esqueça de clicar em gostei aqui no YouTube. E adicione também aos seus favoritos, que vai estar ajudando bastante na divulgação. É isso aí e até o próximo. Falou, pessoal. Fui.